BSN Natureza, gato maracajá. O gato maracajá é um pequeno felino nativo da América Central e América do Sul, solitário e noturno, vive principalmente em florestas perenes e decíduas. Tem como característica uma cauda mais longa do que seus membros posteriores. Os seus pelos são amarelo escuros nas partes superiores do corpo e na parte externa dos membros. Tem manchas sob a forma de rosetas com uma região central amarela por todo o corpo, da cabeça à grave cauda. Uma característica da espécie são seus olhos bem grandes e protuberantes, como também focinho saliente, patas grandes e cauda bastante comprida. Possui uma grande habilidade arborícola.